E aí galera, mais um aqui fazendo vídeo. Galerinha, os pintinhos aqui da jogadeira começaram a nascer. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui outro vídeo que nós fizemos, né? Os pintinhos estavam tudo beliscando meu ovo, galera. Como vocês podem estar vendo aqui, ó. O ovo de bolonesa tá beliscado. Tem ovo de sebrate. Ovo de bramas. Ó, ovo de brama tá beliscado, já tá trincado aqui. Vai nascer bastante pintinhos, galera. Para os nossos clientes, né? Adquirir os pintinhos, nossos pintinhos, né? Olha só, tem bastante pintinho. Já nasceu alguns pintinhos ali, tá na caixa. Eu vou mostrar para vocês passo a passo aqui. Cada pintinho que for nascendo aqui, eu vou mostrar para vocês, galera, para vocês acompanhar aqui. Aqui mais um nascimento aqui do criador Arthur França. E tá nascendo bastante pintinho, né? Nós estamos na época agora da muda das galinhas, né? As galinhas estão fazendo muda. Mesmo assim, nós estamos tirando bastante pintinhos, muito ovos galados, né? Então, estamos tirando bastante pintinho, graças a Deus. O Arthur tá aqui comigo, né, Arthur? Sim, gente, dá um like, se inscreve no canal pra ver um vídeo novo, tá, gente? Gente, você não conhece ainda meu nome é Arthur, tá, gente? É meu Instagram, tá aqui, tá, gente? Siga ele, por favor, tá? É isso aí, galerinha. Eu vou filmar aqui a caixa pra vocês verem quantos pintinhos já tem aqui na caixa, aqui. Olha só, galerinha, aqui, ó, no viveirinho aqui, ó. Nós estamos com quatro pintinhos, galera, já nasceu quatro. Olha só, já nasceu quatro, temos dois pintinhos sedosos e dois polonesa, né? Pega aqui, ó. Esses aqui são os sedosos perdidos, né? Como vocês podem estar vendo aqui, ó. Nosso sedosozinho, né? Já nasceu quatro. Pô, aqui pra vocês estão vendo, ó. Já nasceu quatro deles. Graças a Deus nasceu quatro. Quatro sedosinhos, ó. Que coisa mais linda, nasceu quatro agora, galera. E tá para nascer mais ali, como eu falei para vocês, estão para nascer muito mais ali na chocadeira. Olha só como esse sedoso é, ó. Pessoal fala topete de osso, né? Quando tem esse topetezinho aqui bem na cabeça dele aqui, ó. Fechando os olhos aqui, ó. Vocês podem estar vendo, ó, galerinha, ó. E tá para nascer mais, nasceu quatro, né? E tá para nascer muito mais, ó. Pezinho todo cheio de pena, olha só. Padrãozinho, olha o padrãozinho desse pitinho de sedoso, galera. Que top. Nós estamos também com dois polonesas, né? Dois polonesa bem no padrão mesmo da raça. São dois polonesa branco, nasceu também aqui no criatório. Eu vou pegar pra vocês, tá vendo? Esse aqui tá bem no padrão da raça mesmo. Olha só, galera, nasceu dois polonesa, ó. Eu falei pra vocês, ó, dois pedinhos polonesa, ó. Bem topzinho, bem no padrão. Só branquinho, olha só. O topetezinho dele bem aqui, ó. O topetezinho dele bem no padrãozinho da raça, vai ficar muito bonito, muito top. Logo quando eles nascem, galera, ó, os pezinhos deles é assim, branco, branco não, amarelo. Depois vai escurecendo, vai ficando cinza, né? E o bico também. Olha só que topzinho, galera. O polonesinho aqui, ó. Muito top. E tá pra nascer mais aqui, né? Aqui no nosso criatório, né? Nós estamos agora, estamos com quatro. Tem dois ali. Tem dois não, vai ter três ali e outro aqui, ó. Como vocês podem estar vendo. E tá pra nascer mais. Aí, galera. Os polonesinhos aí, os nossos sedosinhos aí, sedosos, o pessoal chama sedosos do Japão. Eu vou filmando aqui passo a passo, galera, no nascimento dos pintinhos aqui pra vocês ir acompanhando, né? Pra vocês verem como é que nascem os pintinhos aqui na chocadeira, né? É, manuseio dos pintinhos. Agora logo quando eles nascem, nós já começa a dar ração inicial, galerinha, lá, ração inicial. Nós compramos uma ração inicial. Depois de 30 dias nós vamos para ração de crescimento. Por enquanto nós vamos para a ração inicial, galerinha. Vocês estão começando agora criando pintinhos, né? Vocês começam com a ração inicial. Depois de 30 dias, vocês vão para a ração de crescimento. Depois do sétimo dia, galera, a gente entra com uma medicação para cocodiose, né? Entra com uma medicação para cocodiose. Depois de uns sétimo dias. Logo assim que o pintinho nasce, galera, nós colocamos na água um pouquinho de açúcar aqui no bebedouro. Um pouco de água, né? Que é muito bom para os pintinhos. Logo quando eles nascem. E depois de sétimo dia nós vamos para o remédio para cocodiosas, né? Com o famoso peito seco, que dá muito nos pintinhos, né? O pintinho vai ficar livre do peito seco depois de do 90 dias, eles estão mais resistentes às doenças, né, galera? Por enquanto eles estão muito frágil, né? Igual um bebezinho que acabou de nascer, tem que ter maior cuidado. Não é forra com pano, como vocês podem estar vendo aí, ó. Depois nós tira esse pano, joga fora, coloca outro. Ou vocês podem colocar também a manavalha, né? É, aquela serragem, né? Vocês podem colocar. Fica muito bom também, galerinha. É isso aí, galerinha. Daqui a pouco vamos voltar aqui para o vídeo, né? Para mostrar mais pintinho da chocadeira. Vai acompanhando o vídeo até o final, galera. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Deixe seu like.
compartilhem com os amigos, galerinha. Estamos muito perto de atingir os 3 mil inscritos. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva. É isso aí, galera. Aí, galera, o pique de polonês está quase na cena. Vocês podem ver, está rompendo a casca já. Quase na cena, mais um pitinho aqui. Polonês branco, né? Está na cena. Aqui tem um branco que já furou a casca, para ter furado a casca dele. Vamos assim tirar bastante pitinhos, né? Vai passar bastante, galera. Nós colocamos aqui na faixa de 30 ovos, né? Vamos ver quantos pitinhos vai sair. No final, eu vou falar para vocês quantos nasceu, né? Porque, como vocês sabem, nessa época agora as galinhas entram e mudam, né? Então não nascem muito ovos, né? A taxa é baixa pro nascimento dos pintinhos, né? Mas vamos ver quanto vai nascer, né? Fechar aqui para não perder um pouco da temperatura, né? Vamos ver quantos pintinhos vai nascer, né, galerinha? Como tal, como eu falei para vocês, a galinha entrou e muda, né? Mas Deus quiser, vai nascer bastante pintinhos aqui, né? Para estar passando com nossos clientes, né? Clientes e amigos aqui que sempre estão pegando pintinho com nós, né? Antes dos pintinhos nascer, sempre estão fazendo os pedidos de pintinhos. Então, Deus quiser, vai nascer bastante, né? Chegou, eu falei pra vocês, já temos alguns aqui no, na caixinha, né? Estamos com os nossos aqui na caixinha, igual eu falei pra vocês. Olha só, nossos 4 moradores aí, né? Temos 4 moradores. E vai estar para vir mais. Se Deus quiser, vai vir bastante pintinhos aqui pro criatório Arthur França. Vamos acompanhando o vídeo até o final, galera, para você ver os nascimentos dos nossos pintinhos aqui da chocadeira. Já falei dessa chocadeira para vocês, né? É a segunda chocadeira que eu tô com ela. A outra nós já sorteamos, né? E essa é a segunda chocadeira aqui do criatório, né? Depois vamos acompanhando o vídeo aí. Aí, galerinha, nasceu um pintinho para vocês de Veneza. Os garcebê vai ficar um pouco ruim, mas vai voltar aqui, ó. Esse aqui no Veneza. Descascou. Agora nós vamos colocar ele no recipiente, né? Vamos tirar ele daí. Vou pegar esse serpentezinho, não tirei ele daí, não. Vai colocar ele aí. Deixei ele na chocadeira até ele secar. Coloquei ele no serpentezinho, né? Pra ele não ficar batendo os pés aqui nessas gradinhas, né? Pode quebrar os pés dele na gradinha, né? E vamos esperar para nascer mais pitinhos, né? Se Deus quiser, vai nascer muito mais. Nós vamos ter uma ninhada muito grande aqui, né? Nossa senhora, nasceu mais um polonês. Agora vão ficar 3 polonês e 2 sedosos, né? E vamos esperar para ver qual vai nascer os demais aí, né? Olha só, galerinha, pitinho polonês nasceu. Olha só, o polonês é branco, né? Nós temos um casal de polonês branco lá em cima. O polonês branquinho, ó. De nascer. Vamos acompanhando o vídeo aí. Cada passo a passo aqui eu vou passando com vocês aqui do nascimento dos pintinhos, né? Tá bom que for nascendo, vou filmando pra vocês verem. E no final eu vou falar pra vocês quanto nasceu aqui na chocadeira. Na chocadeira tá com 30 ovos, né? Tava com 30 ovos, tá nascendo alguns, né? E eu vou passar pra vocês quanto que saiu de pintinhos, né? É igual eu falei pra vocês, porque as galinhas estão na muda, né? Mas vamos ver quanto vai sair aqui. Tá certo, galerinha? Galerinha, nasceu bastante pintinhos, hein? Bastante pintinhos mesmo. Vou mostrar pra vocês, ó. Nasceu bastante galo por aqui, ó. Ó, o polonezinho aqui, ó. Aqui dentro tem um Brahma. Brahma Black. Brahma Black de Neto, polonês lá. Esse pintinho aqui de Cebrade tá quase nascendo. Nasceu bastante, tem bastante pintinho de Brahma na caixa, galera. Tem, nós misturamos o caipira pescoço da com Brahma. Nasceu Brahma pescoço pelado, ficou muito bonito e tá nascendo bastante. Já tem na faixa dos 10, entre 10 uns 10 a 13 pintinhos na caixa, né? Nós estamos com bastante pintinho, como vocês estão podendo ver aqui, ó. Tem bastante ovo furado. E vamos colocar esses dois lá na caixinha, né? Vamos dar sequência, né? Pra mostrar pra vocês lá como é que tá lá a caixa de pintinhos. Já nasceu bastante, nasceu mais sedosa, mais polonesas, Brahma. Temos bastante pitinho na caixinha, galera. E vamos colocar esses dois lá também. Olha só, galerinha, a caixa tá recheada de pintinhos, ó. Os dois tá aqui. Vou colocar eles agora. Pega aqui, ó, o polonesa primeiro. Pintinho polonesa, vou colocar aqui dentro da caixa. Agora vou pegar o pintinho de Brahma Black. Ó, Brahma Black. Colocar aqui também na caixa. Olha só o tanto de pintinho que já tem aqui, galerinha. Tá saindo bem.
Estamos tirando bastante peitinho, Brahma Light, Brahma Black. Igual eu falei pra vocês, tem esse Brahma aqui, ó, pescoço pelado, ó. Nós já tiramos algum desses aqui no criatório, ó. Nasceu outro. Olha só, peninha na perna, ó, como vocês podem ver, ó, os pezinhos dele cheios de pena, ó. Nós estamos tirando bastante pintinhos, olha só, galera. Que pintinho mais fofo, olha só, galera. Puxa aqui pra vocês verem, ó. Olha só, uma coisa que nós estamos fazendo aqui no criatório. A galinha caipira com Brahma. Nós temos um galo Brahma, ó. Bastante pintinho na perninha dele aqui, como vocês podem estar vendo, ó. Tá só com o dia de nascido, nasceu hoje, né? E nós estamos tirando bastante, né? Vamos ver se nasce mais deles, né? Nós estávamos com os 4 deles aqui quando nós vendemos pro cliente. E nós vamos ver se nós vamos tirar mais deles, né? Esse pintinho aqui nós vamos deixar para fazer matrizes, né? Nós vamos levar para segundo criatório, né? Que nosso segundo criatório fica lá na cidade de Juquitiba, né? Interior de São Paulo, nosso primeiro criatório fica aqui em Osasco, São Paulo. Nós temos 2 criatórios, galera. Siga nós também nas redes sociais, galera. Temos o Instagram Arthur França e temos o Instagram do Sítio França. Vocês podem lá e seguir também nós no Instagram. E vocês vão acompanhando aí o nascimento dos pintinhos, galera. Vamos ver quantos pintinhos tem aqui, deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 16 pintinhos agora na caixa, galerinha. Estamos tirando a ninhada grande, já tem 16 aqui na caixa. E tá para nascer mais. Se Deus quiser, vai nascer mais. Daqui para mais tarde vai nascer os outros. Vamos ver quantos vai sair até, quantos vão sair. De quase 30 ovos galados, né? Já nasceu 16, nasceu já um pouco mais que a metade, graças a Deus. E vai sair muito mais. E vão acompanhando o vídeo aí, galerinha. Aí, galerinha, saiu bastante pintinhos, né? Eu vou estar encerrando o vídeo, tem bastante ovo furando ainda, porque tá ficando muito longo, né? Alguns pintinhos estão furando ainda a casca aqui, ó. Alguns estão furando. E eu vou filmar lá em cima para vocês verem nossas criações, né? Acompanhei o vídeo aí para vocês verem nossas criações, né? Tem bastante ovo furado. Os ovos ainda tá aqui, ó. Eles estão marcados 19/2. Então eu vou comprar assim ainda na sexta-feira, dia terça-feira, né? Então, vou encerrar o vídeo, né? Vou mostrar para vocês os pintinhos da caixa. Que acompanhou o vídeo aí, muito obrigado, né? Acompanhou o vídeo aí até o final. Veja a nossa criação de aves ornamentais, né? Muito obrigado por acompanhar o vídeo. Vou mostrar os pintinhos para vocês da caixa. Vocês que estão sempre acompanhando aqui o vídeo, estão mostrando os pintinhos da caixa, né? Muito obrigado por acompanhar aqui, ó. Nasceu bastante, galerinha. Nasceu mais um, então estamos com 17 pintinhos aqui, né? Fora os que tá, os ovos tá furado. Então teve uma boa inclusão, graças a Deus, né? São bastante pintinhos. É isso aí, galerinha. Acompanha o vídeo aí. Vamos lá. É isso aí, galerinha. Vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, né? Mostrando um pouco da criação daqui de cima, né? Olha, aqui nós temos o Garnizé, né? Que era o Sebrate preto, né? Que nós tirou o Sebrate dourado com o Sebrate preto. Nós fez um casalzinho aqui, ó. Aqui nós temos os Belgian Mil Flores, galera. Aqui é a fêmea de Belgian Mil Flores. Ó, top demais essa raça Belgian Mil Flores, ó. Nós temos caipirão pesadão aqui junto. Aqui nós temos nossa polonesa branca, né? Que tá os filhotes dela lá embaixo. É esse casal aqui que tá dando aqueles filhotes que estão lá embaixo, galera. Muito top, né? Ó, o casalzinho aqui, ó. Nossa polonesa branca. Eles estão produzindo nossos pintinhos que estão lá embaixo, né? Sempre estamos tirando raça deles, né? Igual eu falei pra vocês entrarem muda agora, ó. Bastante pena aqui, ó. Bastante pena. Tony muda, ela parou de pôr agora, mas tem mais alguns ovos ali pra pôr pra chocar. Aqui nós temos nossas galinhas Brahma, né? Olha lá, Brahma Light. Tem uma lá que tá choca, Brahma Black tá choca. Essa caipira aqui, galera, sempre eu gosto de tirar raça com ela, com esse galo Brahma Light. Porque sai Brahma pescoço pelado, né? Isso é uma raça muito boa, né? E nós vamos estar fazendo essa mistura aqui no criatório, né? E aqui nós temos nossos caipirão pesadão, pescoço pelado, ó. Já estão com 2 kg, 2,5 kg. Olha só, umas galinhas aqui, ó. Só galinha, essas três são galinha pesada, galera. Muito pesada. Pesamos ela, fizemos vídeo, o último vídeo nós fez delas, né? Pesando ela. E deu um peso muito grande, né? E aqui embaixo aqui, ó, galera, nós temos nossos Sebrate, né? Nós temos galinha prata aí, ó, com as galinhas douradas. Nós temos um casal de galinha de Sebrate dourado ali. Nós temos esse garnizé, vou filmar ele dali pra vocês verem. Esse garnizé dourado com a galinha prata. São. Nossa, aqui ó.
Casal dourado com nossa galinha prata, olha só. Esse casalzinho nós colocou pra tirar raças aí, ó. Casalzinho super top aí, aqui no criatório. Vai ficar muito top aí, ó. Nossa racinha aí no criatório aí, galera. Olha lá, a galinha já tá pegando outra ali, ó. É isso aí, galerinha. São só nossas raças que nós temos aqui no criatório, né? E nós temos também um casalzinho de cabra aqui, né, galera? Ali embaixo, eu esqueci de falar pra vocês, ali embaixo nós temos nossas galinhas de Angola, né? Nós temos nossas galinhas de Angola que estão aqui embaixo. Astor fraco, estão aqui embaixo, astor fraco. Esse viveiro de baixo tem um astor fraco. E nesse outro viveiro aqui nós temos as outras astor fraco. Temos astor fraco branca. Espera aí que eu vou abrir o viveiro pra mostrar pra vocês, galera. Nesse viveiro aqui, galera, nós temos uma astor fraco branca. Ela tá bem ali no cantinho, astor fraco branca. Nós temos as lavanda. E temos essas caipira, né? Astor fraco, é, caipira, que fala caipira, né? É astor fraco, tem gente que chama ela de galinha de Angola, Colcá. Olha só, estou fracozinho, ó. Aqui tem um pitinho de Sebrite. Ali nós temos os três franguinhas de Belgim Mil Flores. Olha só, galerinha, nós estamos com as nossas tofracozinhas aqui, ó. E nós estamos tirando, vamos ficar com alguns, né, para levar pro sítio, né? Para nós ficar com um pantel de galinha de Angola, né, galerinha? Nós vamos ficar com um pantel de galinha de Angola. Nós temos o nosso galo aqui, ó. Nosso galo sedosa do Japão, a galinha sedosa já tá chocando ali, ela tá no ninho ali chocando. Vamos tirar bastante pedinho de sedosa, graças a Deus. É isso aí, galerinha, muito obrigado por vocês assistindo o vídeo até o final. Deus abençoe cada um de vocês grandiosamente. Fique com Deus, galerinha, tchau, tchau. Isso aí.